ritmo aí pra mexer com seu coração. E com seu corpo também. Te namorar. Meus corações apaixonados aí de todo o Brasil. Tem apaixonado aí. Prepare-se, prepare-se. Pois a bobina vai esquentar, vai esquentar. Volume 16 da Gimbass, falando de amor pra você. Nas mixagens, DJ Hugo. Original. Número 1 de Goiânia. E agora? Vai encarar?